Oi, meu nome é... Irineu, você não sabe nem eu. Irina, eu tenho 22 anos e um milhão de reais. 42 mil reais de patrimônio acumulado. Desculpa a inscrição, é que o tempo aqui embaixo não joga a meu favor e eu precisava chamar sua atenção. Ninguém acha normal eu ter juntado mais de um milhão de reais. Assim, tão nove, começando com muito pouco. Mas sabe o que chama a minha atenção? É que o que eu fiz não é nenhum segredo. Eu vivo falando por aí pra todo mundo. Eu comprei... Chicolé é muito bom. Chicolé é muito bom. Tô comendo chicolé. Tá comendo chicolé. Não foi sorte, eu não herdei uma bolada, nem ganhei na loteria. Que eu sou rica! Eu sou rica! Comecei com 19 anos e 20 reais. 3 anos depois, tem... R$1 milhão. Simples assim. Sabe qual é o problema? A maioria das pessoas vai pular esse anúncio e continuar se chocando com histórias fora da curva. E a minoria vai clicar no botão azul que vai aparecer no fim desse vídeo. Se você for uma das pessoas que vai clicar no botão, você vai acessar o passo a passo que eu segui pra você chegar no seu primeiro ou... Próximo milhão. Os resultados, eu garanto, serão os mesmos. Não tem como ser diferente. Se você tiver as mesmas ações que eu tenho, vai lucrar proporcionalmente o mesmo que eu. Me dá aqui, Eduardo! Dá pra ele, Eduardo! Isso vale pras perdas também. É de melancia. Com você. Resultados diferentes exigem atitudes diferentes. Botão azul.